tá certo? Não pode fazer isso. O programa tem que ter os quadros sequenciados e ele já está aqui, olha só, todo arrumadinho, engomadinho, cabelozinho penteado, maquiado. O coroa mais chique da TV paraibana, é hora do moído do dia. Eu tenho uma tesourinha que corta ouro e marfim. Tom Farias, o moído agora começa mais cedo. Graças o senhor vai bem? Graças a Deus, vou muito tudo bem. Tudo em ordem. Foi em Serraria esse final de semana? Foi em Serraria, saí triste, a cidade suja, abandonada. A tristeza. Tinha muito churrasco lá esse final de semana? Não, não teve não, a cidade tranquila. Teve churrasco não? Não, teve não. Nem uma galinhazinha de capoeira? Nada, nada. E tu comeu o quê? Eu comi feijoada em lata, que eu não sei cozinhar, só comi feijoada em lata. Aí, dona... Não, a Eloísa não vai não, a mãe não dela tá adoentada, ela não... Nem sei. Aí você foi só. Aí vou só. Ô, rapaz. Pois é. Vamos lá, os moídos? Vamos aos moídos. Pra quem achava, algumas pessoas diziam que na reta final, o próximo da pré-campanha, o prefeito João Pessoa seria substituído na pretensão do PSB de manter a prefeitura de João Pessoa. Mas nesse final de semana, o PSB confirmou, com o Diretório Municipal confirmou a pré-candidatura de Luciano Agra, com o aval da estadual e com o aval da nacional, direção nacional do partido. Então, Luciano Agra... Agra na cabeça. Agra na cabeça e vai até o fim. E não, olha, não pense que vai ser fácil ganhar de Agra, não. Ele está preparado. E a coordenação de campanha já foi formada. Formaram uma comissão para organizar a campanha, discutir a campanha e dela fazem... Aí, eu, estrategicamente, eu não colocaria aqui esses dois nomes que foram escolhidos. Coriolano Coutinho e Alexandre Urquiza. Você me pergunta por quê? Nada contra eles. Mas são pessoas que já apareceram aí nas páginas da revista, acusadas no seu envolvimento com pessoas que agiram com mau procedimento e licitação. Pelo menos até que tudo ficasse esclarecido, eu não colocaria na comissão, na coordenação, porque isso vai render, a oposição vai deitar e rolar. E a proposta de Luciano, essa semana eu levei para a Serraria para ler um catatal, um pacote de documentos sobre aquele caso do Cuiá. E quem acha... Olha, atenção, se houver condenação ali, se houver, não é com o prefeito Agra. A lei o protege completamente. Se houver, porque o funda... ele alegou, mostrou passo a passo que o valor do terreno, comparando com outros terrenos que a prefeitura já indenizou, está dentro do padrão. Mas suponhamos que haja uma condenação, sobra para quem fez a licitação, para quem ordenou... Esse Agra é um homem de bem. Ele, neste ele caso... Ele é um homem de bem. Agra é um homem de bem. Ele é um homem de bem. Agra é um homem de bem. Talvez tenha mal acompanhado. É um homem de bem. Aí é outra história. Mas sim, é um homem de bem, é um técnico, gerencia bem. Eu particularmente, como cidadão, como pessoense, gosto da administração dele. Vamos lá? Vamos. E o cara de pau? Vamos ao cara de pau, né? Eu mandava o cara de pau hoje, sabe pra quem? Eu posso dar um cara de pau especial hoje? Você vai dar um, eu dou outro. Certo. O cara, hoje é aniversário de Cabedelo. Cabedelo. Então vamos dar um cara de pau pros quatro últimos prefeitos que passaram em Cabedelo. E eu vou repetir, Cabedelo tem jeito, só falta um prefeito. É. E eu vou acrescentar, eu dou pra todos eles, desde que começou até agora, porque não se justifica uma das cidades mais ricas da Paraíba viver numa situação daquela. Pra todos vocês aí que administraram Cabedelo até hoje. Toma! Inclusive o atual, pra vocês. Esse é o Elton Farias que eu conheço. Meio-dia, nós temos um encontro no Correio Debate. No Correio com Debate. Com Heron Cid, César Madri, Fabiano Gomes e o Elton Farias, o mais ouvido, porque ela Lapada só presta grande e o segundo lugar é o 12º em vez de ser segundo. É, não é? Tô certo ou errado? Certíssimo. O segundo é o primeiro perdedor. É.